fail. Are you listening? Damn. Três bobina ali, pô. Isso é um tique de bengala, 3Ds. Thank you.
E aí galera, tá aqui na exposição de carros antigos aqui do Pontão, Lago Sul, em Brasília. Estamos finalizando mais um vídeo aí com essa maravilha da Chevrolet. Evento muito bacana, muito carro, não deu pra filmar tudo, mas muito legal, beleza? Curta o canal aí, tamo junto.